O Democrata estreia no módulo 1 do Campeonato Mineiro na próxima segunda-feira, dia 23. A Pantera recebe no Mamudão, em Governador Vladares, o Xará de Sete Lagoas. A partida está marcada para as oito e meia da noite. A diretoria da Pantera ainda não divulgou a venda dos ingressos, né? É muita gente tá me perguntando sobre isso aí. Qualquer novidade a gente traz aqui no Balanço Geral. Saulo informa no MG Record e viva a Pantera! É